Aí, meus irmãos, hora de gelamento. Aí, ó, a providência de Deus aqui para nossas vidas aí, ó. Tudo é isso, é Ele que faz, ó. Honra e glória para o Senhor. Aí, hora de gelamento, uma pescaria gloriosa, graças a Deus, né? Que Ele é que é o principal de tudo. E aqui é meu amigo Peripão também, ó, que veio comigo aqui, nos ajudar aqui. Aqui o abençoado. Aqui também está eu aqui. Obrigado, Senhor, pelo que o Senhor tem feito em nossas vidas e continuará fazendo, que a gente crê nisso. Deus abençoe a todos aí. Um bom dia aí para todos.